Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, segura na mão de Deus e vá. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus e vá. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, segura na mão de Deus e vá. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, segura na mão de Deus e vá. Vamos cantar outra música? Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Vem sendo, vem Jesus. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Vencendo, vem Jesus. Vamos fazer uma oração? Vamos lá. Pai Celestial, Senhor de infinita bondade e misericórdia, Pai, venho aqui te agradecer pelo mais um dia de hoje, que hoje recebi muitas bênçãos, que essa casa seja abençoada. Abençoe a minha mãe, o papagaio Maqui, a Sheila. Abençoe todos os meus vizinhos. Abençoe o planeta inteiro. Que os teus anjos possam enviar. Que você envie os teus anjos para acolher aquelas pessoas mais necessitadas que estão passando frio, fome, sede. Vamos fazer a oração que o nosso Jesus Cristo deixou? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos os nossos ofendores. Não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Amém. Breve virá. Breve virá, breve Jesus voltará. Breve virá, breve virá, breve Jesus voltará. Breve virá, breve virá.